e nem da caldeia. Tema: sex. Não no sentido literal, tá, pessoas? Mas o tema dessa Irina Caldeia vai ser sobre coisas R18 da franquia Defense Grand Order e também Fate Stay Night. São os dois temas. Nossa. É um tema que vai abranjar muita coisa e vai valer 1.500 quartos pagos para o aniversário. Resumindo, um gacha pago. Obviamente, NA e JP. Quem ganhar receberá o gift card da Play Store brasileira no NA e JP será por Pix. Se vire para comprar esse aqui no JP porque tá impossível, nem eu sei. 29 de junho, 8 horas, sabadão, tá? Será feito através do Kahoot, um site, e as vagas são limitadas, se não me engano são... Ou é 70 ou 100, não lembro. 70 ou 100 pessoas que podem participar, porque eu vou usar o plano gratuito. E no plano gratuito tem limite de pessoas participando. Mas de qualquer maneira... Aí, Rafa, tá um jeito aí de você ganhar um 15 SQ pagos aí, hein? Vai que você ganha. Você pergunta... Você fala isso justo pra mim? Justo pra mim? Poxa, obrigado. É que o Rafa, ele tá com não sei quantos SQs pagos no tijão. Prefiro não dar número. Mas enfim, ó, isso é um quadro que muita gente pediu de volta. 2021 foi em meta. 2022, que foi derrubado, porque obviamente trilha sonora. Mas foi divertido pra caramba isso aqui. Quem ganhou foi a Morgana, não lembro. E ela ganhou os 15 SQs pagos. O de lore, não lembro quem ganhou. Não lembro, realmente não lembro. Eu só lembro do Lost porque o nome é Morgana. Mas de qualquer maneira, 15 SQ pagos valendo aí, pessoas. Então vai ser bem interessante. Eu formulei 27 perguntas, acho que foi 27, não lembro agora o número. É, sobre coisas que não literalmente tem só a ver com sexo, tá? É sexo só porque é uma forma mais fácil de expressar. Mas tem vários meios de você fazer perguntas relacionadas a atos mais libidinosos, né? E, enfim, estudem Fate Stay Night e Fate Grand Order. E rezem, porque tem pergunta cabulosa também. Que vale o dobro do ponto. Vai ser louco, vai ser louco. Tá bom? Depois dessa bomba, que o Rafa... O Rafa, se você quiser participar comigo, né, conversando... Eu prefiro participar contigo, porque eu sinto que eu não mereço participar disso. Minha posição... Concordo. Concordo. Mas enfim, Rafinha já confirmou aqui que vai participar comigo, então é uma pessoa para conversar sobre coisas indecentes, não é mesmo?